Fala galerinha, o vídeo de hoje vou estar ensinando a vocês como configurar, né galera, o emulador de vocês, porque chegou uma nova versão e o layout mudou tudo. Então eu tinha feito um vídeo, né, de como jogar Battlegrounds no PC, e agora como trocou um pouco o layout, eu vim fazer uma, como se fosse uma versão 2, e dando umas outras dicas ali para você que quer jogar o Battlegrounds no PC. Isso. Espero que venha ajudar você. Deixa o likezão insano. Compartilha pro seu amigo ou pros seus vizinhos que querem jogar no PC. Já deixa aquele likezão insano. Deixa o likezão insano, metinha de 50 likes aí pra esse vídeo, viu, tropa? Pra tá ajudando. Beleza? Bora lá. Tem que baixar o MSI, né, tropa? O MSI da sua preferência ou o BlueStacks 5, beleza? Precisa ser MSI ou BlueStacks 5. Eu gosto do MSI, né? Mas tem máquinas que não são legais com MSI e tem máquinas que não são legais com BlueStacks 5. Eu, da minha preferência, é MSI, né? Mas tem muita gente que tá achando bugs, então né, não tô usando MSI. Então recomendo, não deu legal MSI, baixa BlueStacks 5. Você já vê aqui nesses três pontinhos, beleza? Deixa eu ver se dá pra aparecer esses três pontinhos. Você vai botar aqui, ver quantos núcleos, quantos threads, quantos núcleos tem seu PC. Você vem aqui no botão do Windows, né? Vem aqui, ó, não, vem aqui no gerenciador de arquivo de vocês. Vem aqui, ó, em cima deste computador, com o botão direito do mouse e propriedades. E aqui, ó, vai estar o processador de vocês, ó, o processador de vocês aqui, ó. Aí vocês vão lá no Google lá e pesquisa, né? Quantos núcleos? Você, aí você vem aqui e bota aqui, ó. Quantos núcleos tem? Aí você bota o nome do seu... Olha, ó, tem 8 núcleos, viu, tropa? Ó, 8 núcleos. Aí, já que tem 8 núcleos, então tu pode botar 4, beleza? Caso você não for fazer live, tropa. E caso você não for fazer live, eu boto porque... mais recomendado botar... É, metade, né? Se caso você não fazer live. Se você fazer live, bota 3, né? Eu vou até botar aqui o meu pra 3. 3 já é bom. De 3 pra cima já é bom. Aí vai pedir pra reiniciar, né? Outra dica, né, galerinha? Se caso tiver... Eu recomendo botar aqui 60, beleza? Deixar aqui em 60. Questão de visualização. Aqui é a questão da alocação de memória. Se você tem 8 GB, pode botar 4, beleza? Eu, minha memória RAM não tão legal e eu faço live em 3 plataformas ao mesmo tempo, então eu deixo 2, beleza? A questão da visualização, tá travando? Vai baixando aqui, ó. Pode botar aqui, tá ruim ainda? Pode descer mais um pouquinho, beleza? Vai baixando os gráficos. A questão aqui, deixa normal, beleza? Beleza, que eu marquei, nesse caso, se o PC tem a placa de vídeo, tenta marcar sua placa de vídeo aqui, beleza? OpenGL é caso o seu PC tenha placa de vídeo. Se seu PC não tem placa de vídeo, bota DirectX, beleza? Vai testando. Fora isso, aqui tá tudo ok, né? A partezinha aqui, mais chatinha. Aí, bora pra dentro do jogo, né? Aqui em engrenagem, né? Nessa engrenagem aqui do tambor gás, do Battlegrounds mesmo. Desce aqui, ó. Recomendo jogar, né? Que eu dei uma dica do vídeo passado, né? E ativar essa opção aqui, ó. Disparo automático. É muito bom para você estar jogando. Isso economiza muito você ficar apertando para atirar, né? Agora vamos na engrenagem, editar layout. Agora, galerinha, a mochila mudou, beleza? A mochila mudou, né? E ficou por aqui assim. Eu botei meu botão de tiro aqui em cima, mas é de preferência, tá? Você pode botar do jeito que quiser. Porém, né? Você vem aqui, ó. Tá aqui essa setinha bem aqui. Você clica em cima, aí vai aparecer o tecladinho. Você clica em cima do tecladinho com o botão direito. Ele já vai aparecer aqui. Aí você vem e bota em personalizar. Beleza? Personalizado. Aí você puxa o D-pad pra cá, pra cima. Recomendo você botar desse jeito aqui, ó, que eu coloquei, beleza? Bem grandão mesmo, beleza? Aí você, tipo, pra, assim, tanto, assim, desse jeito assim, ó, não vai bugar tanto,
beleza? E outras, ele também, tipo, ele não vai ficar correndo lentinho, né? Andando lentinho. Se você deixar ele muito assim, ó, ou muito assim, ou muito pequenininho, o bonequinho vai andar bem lentinho, aí você vai estar pensando que o jogo que é lento, mas não. O que tá lento é o... É por causa do analógico que você fez. Recomendo entrar aqui na configuração, né? E botar aqui, ó, rapidez você deixa no 150, ativação no 50, beleza? E verifique se daí tá desse jeito aí, né? Vou lá dentro novamente, certinho. Lembrando, bota centraliza certinho, beleza? Aí, ó. E senão, às vezes, você vai tentar dar um pulo pro lado ou pra trás, né? Para desviar da granada, para dar granada e acabar que você não vai conseguir. Eu uso a tecla R nessa posição bem aqui, ó. Caso você quiser saber qual é a posição, né? A X, né? Você pode botar aí, ó. Só vir aqui, ó, e botar. Vou botar ela em qualquer lugar, vamos supor aqui. Eu botei essa tecla aqui, ó. Vamos supor. Botei essa tecla aqui, né? E botar aqui um número aqui só para questão didática. Botar número 1, número 2, né? Aí pra você botar ela bem aqui, você só vem aqui, ó. Deixa eu ver aqui a numeração. 7, 52 e 46. Vamos ver aqui, ó. Aí você vem aqui, ó. 7.52. E aqui embaixo é 46. Bora fechar aqui, né? Ó, tá vendo que ela foi pra lá, pra cima, ó? Entendeu? Ó, ela pulou daqui pra lá, ó. Então é só você botar essa numeração aqui dentro, ó. 7, 52 e 46.9. Ela vai ficar certinho na mochila, né? Que é pra abrir a mochila, entendeu? Você vai direcionar uma tecla aí que seja fácil pra você. Pra mim ficou fácil a letra E. Pra alguns, né? A letra Q também fica, acho que, bem mais fácil pra você, né? Bem fácil pra você ter acesso, né? Que fica ali perto do analógico. Esses dois aqui, eu usei o botão do mouse, né, galerinha? Eu botei o botão do mouse. Caso seu mouse seja igual o meu, né? O meu Red Dragon Cobra M711 tem esses botões laterais. Aí eu uso aqui pra usar o slot 1 e slot 2, né? Aí eu botei aqui, ficou melhor assim pra mim. Aí o Hello Kit, quando o kit tá lá, eu uso o estúdio no mouse. Eu aperto E, aperto a letra E, né? Pra abrir a mochila, eu vou lá, aperto rapidão aqui no mouse. Beleza? Aí eu botei mouse 1, mouse 2. Aqui é o botão aqui. Do aspa, né? Aí eu botei a tecla 1, número 2, número 3. Ele fica muito mais ágil pra mim. Beleza? Botão da granada, né? Eu botei aqui, eu coloquei, né? O botão direito de mirar, né? Pra poder jogar a granada. Assim fica mais ágil pra mim. Beleza? O alt eu botei pra recarregar a arma. Nessa posição aqui, tropa. Ó, você pode botar nessa posição aqui, ó. 61.16, aí na Y 91.83, por caso você quiser ali, né, tá, espelhando no meu, né, galerinha, aqui, ó, aí você pode só trocar aqui a tecla que você quiser, o Alt é mais fácil pra mim, porque tá ali perto do espaço, eu tô pulando, aí eu pulo e já aperto no Alt ali, ele já recarrega a arma rapidinho, é que eu uso esse Alt aqui em todos os jogos pra recarregar, tipo no Free Fire, nos outros jogos de Battle Royale, de arma e tiro, eu já uso o Alt já pra recarregar, porque fica mais ágil ali pra mim, que fica perto ali do espaço pra... Eu pulo e já recarrego. Aqui, tropa, ó, esse botão aqui, ó, mover e movimentar, você vai puxar ele pra ir aqui pra dentro. Por que eu botei um T, tropa? Porque eu tava muito perto da letra E pra abrir a mochila, e eu tava acabando errando, às vezes eu liberava a setinha, beleza? Aqui seja uma tecla para você soltar a tecla, tá vendo essa tecla aqui, ó, o do mouse? Isso é uma tecla que você vai usar para suspender, beleza? Para liberar. Não vai botar a mesma tecla, vamos supor, vai botar o espaço ou a letra E aqui, porque senão vai estar bug. Você vai tentar abrir a mochila, o A seta vai aparecer e vai bugar seu jogo todinho. Então eu recomendo botar uma tecla que você não vai ficar apertando ela sem querer, beleza? Só se caso você quiser aparecer a seta, entendeu? Pra mim a letra T, né, ficou um pouco distante, então eu não vou sair o risco de ficar apertando ele sem querer. Eu botei tanto em cima quanto embaixo, mas caso você quiser, só precisa botar aqui em cima, né? Vou até tirar aqui, ó. E pode deixar desse jeito aqui, beleza? 80,
60, né? Aqui é a posicionamento, né? Para ele ficar aqui, ó, nessa área bem aqui, que buga menos. 80, 60, né? Esse aqui é o ajuste que eu tô usando, né? O ajuste que eu tô usando é 80, 80, 16, 50. Acessibilidade aí é, vai de vocês, tropa. Varia, porque cada um usa uma DPI no mouse diferente, né? Essa daí que você pode botar 1, né? E você vai descendo. Eu tinha botado 1, né? No primeiro vídeo eu acho que tava 1 e 1 aqui embaixo. Aí tava muito, muito rápido pra mim, muito, muito sensível. Eu fui abaixando, né? Depois você vem aqui, ó, e ativa essa opção aqui esquerda, né? Que eu já tinha explicado no outro vídeo, mas eu vou só refazer aqui. Você marca essa opção aqui, aí vai aparecer o mousezinho, vai estar assim apagado. Você aperta aqui, aí você puxa e joga lá pra cima, né? Do seu botão de atirar, beleza? Essa aqui é a config, galerinha, da nova atualização, beleza? Se caso você quiser já o HUD completo pra mim, eu posso estar exportando pra vocês lá no meu servidor do Discord, beleza? Aí, Sérgio, me dá teu HUD. Posso estar aí mandando pra você no servidor do Discord. Basta me pedir na live, no meu Discord eu vou estar depois direcionando pra vocês, beleza? Espero que eu tenha ajudado, né? Quero que bastante gente venha jogar comigo. Se caso você só pode jogar pelo computador, eu faço livezinha todas as noites de Berogás, né? Eu já estou aqui 6h22, já vou estar fazendo live de Berogás, né? Toda noite. Conto com a presença de vocês aí, né? E bora que bora, tô rumo a 100 coroas, né, galera? Rumo a 100 coroas na raça ali, né? Jogando ali com a galera na live. Já tô quase pegando top 100 de troféu, né? Tá bem pertinho de top 100 de troféu, galera. Muito perto, só 2x, né, tropinha? 2.000 troféu. É, lembrando que esses dias agora eu não tô jogando muito, eu tô jogando bem pouquinho, meia hora na live, uma horinha na live. Aí acaba que é muito difícil, tem muito cara bom, né? Ali tá aprendendo também junto comigo, mas eles estão um pouquinho mais evoluídos porque eles jogam mais tempo assim em off, né? Aí eu só jogo live. Espero que eu tenha ajudado. Compartilha pra geral. Tamo junto, é nóis. Enquanto não sai a Steam, enquanto não sai na Steam, né? Vamos jogar aí no emulador. Beleza? Tamo junto, é nóis. Fique com Deus e fui! I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is.